Chegamos, Vaken! Uhul! É nóis! Gigante, galera! Gigante isso aqui, mano! Bom, tamo andando agora, vou encontrar a Ellen e o namorado dela que já chegaram e pegar um lugarzinho perto pra gente ficar junto. Isso aqui é uma cidade, cara, é Metal Town. Realmente, literalmente, é muito grande. Dá um look nisso, galera. Tudo bom? Metal! Chegamos no Vaken, porra! Vamos lá, já. Começa aqui a uns 2 segundos. Bom, galera, estão ouvindo aí o barulho da chuva, segurando aqui a lanterna. 4:30 da manhã, primeiro dia do Vaken, chuva forte. Espero que não entre água aqui na barraca, não alague aqui dentro, senão ferrou. É isso aí, que comece o Vaken. A barraca tá seca, galera. Vaken dia 1, eu sobrevivi. Primeira noite no Vaken. Olha como é que tá lá fora, galera. Tá brabo. Mas tá tudo aqui de buena. Ó, tudo bem tranquilo aqui. Tudo seco, sem problema. Dormi bem. Tô preparado pro primeiro dia de metal. Seja qual for o tempo, chuva, sol, tô preparado. É nóis. Bom, galera, começou o dia aqui no Vaken, quarta-feira, depois de uma tempestade braba, acordei no meio da noite, achei que a barraca ia alagar, mas deu tudo certo. Agora tá aqui, ó, a barraca firme e forte, muito bonita, sequinha já, não entrou uma gota d'água dentro. Vou mostrar aqui a estrutura que a gente tá, eu, a Ellen, marido dela, os amigos do marido. Yes, agralof Brazilian. Hello, Brazil! Uhul! E é isso aí, ó. Aqui é uma área enorme. Vou andar um pouquinho para mostrar para vocês. É uma cidade. Isso aqui talvez seja um décimo da área total do Vaken. E o início do festival é amanhã, o início oficial. Então olha como é que já tá. Movimentadíssimo. Barraca pra caramba. Tenda, as pessoas vêm com tenda pra cá, botam mesa, cadeira, enfim, bandeira, olha lá, o motorhome, tem de tudo aqui, galera. Ó, vou dar um visu geral pra vocês aí do primeiro dia aqui da chegada. Ó, o outro escovando os dentes ali. Esse é o Vaken. Vaken! Uhul! E é isso aí, foram 10 horas de viagem de Darmstadt até aqui, ainda bem que eu comprei o ônibus. O ônibus fez algumas paradas, foi muito bom, deu pra comer, beber cerveja, ir ao banheiro, e agora estamos aqui. É isso aí, valeu! Metal! Bora! É nóis! Caralho! E aí, como é que foi? Tá feliz com o Vaken? Ainda não. Ainda não? Vou montar a barraca. Aí, faz o quê? Vou perguntar nada, tô mostrando que você é profe aqui montando a parada, ó. Traz o bagulho, ó. O cara tem um colchão aí de hotel, porra. É, tá acostumado já com essa vida de acampamento de metaleiro, né? Olha pra cá que isso merece ser filmado. Olha o tamanho da criança. Que isso, meu querido. Bom apetite. É. Não vai ver mais nada, não? Vai, daqui a gente vai pegar, vai levar os belisquetes pra lá, comer, tomando uma cerveja e pega.
Galera, estamos aqui agora no Metal Market, dentro do Wacken. Olha a estrutura do bagulho, ó. Fruta, ali tem sausage. Olha a estrutura da parada aqui, velho. Ó, pra grelhar aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. 1,50, ó. Salsicha, linguiça, tem tudo aqui, galera, ó. Cerveja, bebida ali, daqui a pouco a gente vai ali. Coisa pra tomar café da manhã. Você pode comprar tudo aqui e depois simplesmente levar pra grelhar. 50 centavos. 50 centavos. Ravioli. Aí, galera, hambúrguer. 50 centavos. Cara, vamos ver as bebidas agora, ó. Valentine's, tem uísque, tem água. Ali tem cappuccino. Leite, aqui ó, cerveja, 89 centavos, ó. Beck, aqui a outra também, 79 centavos, 89 centavos. Porra, show! Para Wacken, para Brasil, para Uruguai, vamos Brasil! Bueno! Muy bueno! Divirta-se! Gracias! Olha a estrutura do mercado aqui, galera, ó. Tudo isso aqui, ó. Porra, que foda, cara. Pô, tô muito feliz. Wacken é um bagulho surreal, cara. O Rock in Rio tinha que aprender aqui, viu? A fazer um festival decente, botar um preço decente pro pessoal pagar, botar uma estrutura de camping, entendeu? Senão, Rock in Rio nunca serão, jamais serão. É isso aí, cara. É isso aí. O que é isso? É uma cena única? Mercado de metaleiro. Mercado de metaleiro. Quais são as suas impressões do Wacken? Fala do mercado, porra. Fala. Um mercado muito barato. Era, pensei que era pra falar de mulher. Mercado muito barato. Tudo que você... Ó. Tudo que você quiser, você acha. Você não precisa trazer nada pra cá. Você chega no mercado, tem tudo vendendo. E tudo vendendo a preço... De custo, de um supermercado igual fora do Wacken. Exatamente. Isso que é importante. As meninas eu vou falar agora, as meninas tudo gata. Ó, você tem namorada, eu não posso falar nada porque eu sou casado, então já viu, né? Não, não me comprometa. Eu não mostro esse vídeo pra ninguém, não. Eu vou publicar ele no YouTube. Fala aí, fala, o que você achou da mulherada? É isso aí, galera. Wacken, sem comentários. Vamos falar o seguinte, ó. Comparação do festival na Alemanha, infraestrutura com o Brasil. Como é que você tá sentindo aqui na Alemanha, no festival como um Wacken? Com camping, com supermercado, pra comer é fácil, pra beber é fácil. Como é que você tá sentindo? Um festival que é acessível pra todo mundo. 200 euros, você vem, se instala, traz o que você quiser. O cara trouxe aqui, ó, banho. Olha isso aqui, ó, pra tomar banho. Uau, olha ali, ó, a estrutura da galera. Cara, você vem, você traz sua casa pra cá. Você traz camping, você traz barraca, você traz carro, você traz tudo. E aí você vem aqui só pra curtir, velho. E no Rio você tem que ficar indo no Rock in Rio lá de ônibus, passando perrengue. É foda, entendeu? Então, cara, Rock in Rio tem que mudar. Rock in Rio não tá valendo mais a pena. É isso aí, valeu. Uhul. Brasil!